As Aventuras de Pinóquio. Uma distribuição Mundo Mágico. Dublagem em português, SGF São Paulo, Brasil. Tudo começa na oficina do Antônio Carpinteiro, que era chamado de Mestre Tônio por causa de sua grande habilidade. Lá, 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 lá. Oh, mas que belo pedaço de madeira. Sim, o que eu vou fazer? O que eu vou fazer com esta madeira? Ah, eu preciso de uma perna nova para minha mesa. Cuidado, por favor, isso faz cócegas. Ora, eu pensei ter ouvido alguém falando. Deve ser a minha imaginação, sei lá. Hã? Ouvi de novo. Venham, vamos. Esperem o meu sinal. Um queijo legal. Volte para trás. Agora, escutem. Não se mexam até eu mandar. Ninguém na chaminé? Eu podia jurar que ouvi alguém falando. Mas isso significa que eu estou ficando meio doido. Isso não pode ser, não é? Oh, não, não, não. Não, Mestre Tônio, isso nunca poderia me acontecer. Eu sou estável. Eu sei o que estou fazendo. Isto é uma coisa... Ah, talvez seja o vento soprando em volta da casa e fazendo barulhos estranhos, é claro. Agora quietos e aprontem-se para ir quando eu mandar. Agora os toques finais. Ei, não faça isso. Ah? Ah. Olá, Mestre Tônio. Diga-me, o que está fazendo sentado aí no chão? Eu estava procurando um buraquinho que deixei cair e... Mas então, Gepeto, como vai? Não muito bem. Está muito difícil arranjar trabalho. Eu tenho uma ideia, amigo. Vê aquela madeira? Ah, sim. Eu vou dá-la para você, Gepeto. Pegue. O que eu vou fazer com essa madeira? Eu nem mesmo tenho uma oficina. É uma madeira especial. Ela pode falar e pode... te deixar rico. Você podia pegar este pedaço de madeira e fazer um boneco que cante e dance. Pode montar teatros de bonecos e ganhar muito dinheiro. Sim, essa é uma ideia muito boa. Eu devo te agradecer. Aceito a sua oferta com prazer. Sim, então, aqui está. Vem agora, Gepeto. Um brinde ao sucesso. Vamos comer. Adeus, Gepeto. Adeus, Mestre Tônio. Muito obrigado. Boa sorte, Gepeto. Sim, obrigado. Estou feliz por me livrar daquela madeira. E agora eu posso beber. Hã? Meu queijo. Meu queijo acabou! Oh. Escutem, crianças. Parece que o Gepeto vai ganhar muito dinheiro. Eu tenho uma ideia. É essa. Bem. Vejamos, aqui estamos, sim. Bem, vou raspar um pouquinho e depois... agora vejamos... precisa de um nariz e de uma boca. Fica bem bonitinho. Assim, agora... Ai! É por isso, tem uma farpa na ponta do seu nariz. Eu cuido disso, vou dar um jeito agora mesmo. E agora vou te chamar... vejamos... Pinóquio. Que tal, Pinóquio? Pinóquio? Sim, muito bem, hein? Pinóquio, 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 Pinóquio. Pinóquio.
Pinóquio, Pinóquio, Pinóquio. Agora os braços. Prontinho. Ah. Oh, mas que maravilha. Peguei seu nariz, haha. Agora as pernas. Oh, que lindas. Que boneco mais bonito. Vamos, Pinóquio, vamos, vamos. Você vai fazer bonito, hein? Vamos. Pinóquio, venha cá, meu rapaz. Vou te tratar como um filho, mas você tem que se comportar. Primeiro, você vai para a escola. E depois, bem... Bem, sim, está ótimo. Mas, pai, posso falar uma coisa? Sim, Pinóquio. É que eu estava pensando e eu acho que eu não quero ir para a escola. Mas, filho, uma educação é muito importante. Agora eu tenho de sair um pouco, mas volto logo. Adeus, Pinóquio, adeus. Adeus, papai. Seu pai está certo, Pinóquio. É muito importante ter uma boa educação. Quem é você? Quem sou eu, ora? Eu sou o grilo falante. Eu moro nessa confortável casinha há muitos e muitos anos e sou muito feliz aqui. Mas eu estou aqui agora, então pode ir saindo. Não, não e não. Oh, sim. Oh, oh, oh. Estou com fome. Opa! Oh. Eu tenho de encontrar comida. Oh. Mas que estranho! O que é isso? Pinóquio! Esse quadro não é tocado há muitos anos e agora você o furou! Quadro, é? Você ainda está aqui? Coitado, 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 coitado. Precisava dele. Eu comprei para você uma cartilha novinha. Oba. E toma, também comprei um nabo. Bom apetite. Com isso, você está pronto para ir para a escola. Entardeceu. E as janelas das casas ficaram iluminadas pela luz das velas, enquanto as famílias se reuniam para fazerem a refeição. E quando a tarde virou noite, as janelas das casas ficaram escuras mais uma vez quando os aldeões se retiraram para dormir. Mas Geppetto trabalhou até tarde da noite costurando roupas para Pinóquio usar na escola.
logo, era de manhã. Não vá se atrasar, vá. Tá bom. Tchau, papai. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Oh, com licença, senhor. Como eu chego na escola? É por ali. Desculpe, senhor. O senhor tem mesmo certeza que a escola é naquela direção ali? Sim. Sim, senhor. Ah, olá. Desculpe, poderia me dizer a que horas começa a aula? Começa daqui a pouco. Oh. Bom, eu devia ir para a escola, mas sempre tem amanhã. Senhoras e senhores e crianças de todas as cidades, venham, venham, façam fila e comprem seus ingressos para o fabuloso show de bonecos. Vem aqui. Com licença, pode me dizer quanto custa o ingresso para o show? Custa 5 centavos. Ah, será que você tem 5 centavos sobrando para me emprestar? É que eu deixei meu dinheiro em casa. Bora, vai embora daqui. Então, quem sabe você quer comprar esse lindo casaco meu por 5 centavos? Ele é muito confortável. Não. E que tal isso? Não. Então, o que acha desta ótima cartilha? É novinha e tem figuras e tudo. Ah, é? Claro, tem figuras de bichos nela. E também tem de barcos e de castelos mal-assombrados. Está bem, aceito. 5 centavos. Toma. Puxa, obrigado. Eu quero um lugar na frente, por favor. Então você levou 33 palmadas? Sim, levei! Você gostaria que o número de palmadas fosse menos que 33? Oh, sim! Mas como você vai fazer isso, Oliver? É muito simples! Oh! Agora, meu caro rapaz, só sobraram 32! Pierrot, o que foi? Bem? Eu quero me casar com Marianne. Entendo. Então por que não se casa com ela? Eu vou te contar a minha história. Even when your teeth are cold, you gotta keep it strong. That's the game a clown's got to play. Have you heard the story of the turtle and the snake? They had a race and no one won. There's no end to this tale. Oh, I won't blame you if you walk away. I don't feel funny.
quebrou a minha batuta. Oh, desculpe, foi sem querer. Ficou com duas. Espere, Perrou! Veja, Pinóquio, o boneco falante do Geppetto. Pinóquio. Que isso? Está estragando meu show. Vamos continuar o show. A clown should make you smile, have you rolling in the eye. But I appreciate it if you try to fake it in a laugh. Cause if you don't, I won't get paid. I don't feel funny today. O que que eu vou fazer com você, hein? Eu decido depois do jantar. Pinóquio, você sabe a quem pertencia esse gancho onde está pendurado? Não, não sei. Ora, era o gancho da verdadeira noiva de Perrault, Marielle. Oh, sim, ela ficava pendurada aí. Era muito bonita. E por que ela não está mais pendurada aqui? Bem, é que ela fugiu, sabe? Mesmo estando apaixonada pelo Perrault, ela tinha muito medo do Zampino para ficar nesta casa. Sei, ele certamente é bem malvado. Vamos, fogo, acende, acende! Quem está aí? Oh, sim, oh, sim, senhor! Oh, senhor! Eu quero que vocês tragam esse Pinóquio aqui imediatamente. Ouviram? Eu acho que ele é perfeito pra... pra queimar. Agora vocês vão entrar com ele pra mim antes que eu fique bravo. Depressa! Vamos! Vamos! Ele está aqui, senhor. E agora, Pinóquio? Eu quero que você vá para a lareira. Eu não posso fazer isso. Não posso. Pinóquio, o que quer dizer com não pode? É que da última vez que fui para uma lareira, meu nariz fez um buraco nela. Sabe, eu não quero fazer isso na sua. Como assim? Isso é impossível, impossível! Então essa lareira não é um quadro na parede. O quê? Uma lareira pintada? É sim. Bem, meu caro Pinóquio, aceite-se aqui e me conte aonde você viu essa lareira pintada. Foi na casa do meu pai, Geppetto, o entalhador. Geppetto? Finalmente eu sei de quem é a casa que contém o segredo. É do velho Geppetto, entalhador. Segredo? Disse segredo? Oh, ele disse segredo. Houve segredo? Eu não disse segredo. Eu disse que sinto muito. E agora que eu vi coisas tão boas do Geppetto, eu vou deixar você ir embora. E vou te dar umas moedas de ouro por isso. Mas não deixe que ele se mudar dessa casa. Agora pode ir. Oh, obrigado, senhor. Eu vou levá-las direto para o meu pai. Oh, lá, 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 lá. E agora que eu sei onde está aquele quadro, eu preciso recuperar a chave mágica. Escutem todos vocês. Eu sei que ouvi ele dizer alguma coisa sobre um segredo. Sim, ele disse. Tenta pegar ele. Ajude-me, por favor. Dinheiro para um cego. Espere um pouco. Um cliente. Oh, ajude-me, por favor. La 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 la.
lá, lá, lá. Vamos. Oh, olá! Você é filho do Gepeto, hein? Isso mesmo. Adeus. Não, o Gepeto e ele não tem dinheiro algum. Eu ouvi isso. Como se chama isso, hein? Que você vai fazer com todo esse ouro, Pinóquio, hein? Conte-me. Bem, eu vou comprar pro meu pai um lindo casaco novo e depois... uma cartilha nova. Cartilha? Isso não vai servir pra nada, menino. Tá, eu li uma cartilha uma vez. Eu consegui chegar à letra R. Eu quase fiquei cego. Mentira, mentira. Ora, seu, tá fora. Por que você fez isso? Esse passarinho só me dá dor de cabeça. Ele nunca para de tacarelar. Você me entende, garoto? Ele não sabe o que está dizendo. Suma daqui, seu urubu! Tchauzinho. Pinóquio, meu amigo. Escute. O que acha de fazer o seu dinheiro crescer? Você pode duplicá-lo. Ou melhor... Mas como eu posso fazer isso, hein? Eu te digo como. Você quer que seu dinheiro cresça, não quer? Oh, sim. Pois então, plante-o. Plantar? Isso mesmo, Pinóquio. Plante. Ei, meu, vamos. Não pode contar para ele sobre a árvore mágica de dinheiro. Você vai acabar ganhando uma fortuna. Puxa, o garoto está dando certo. Fala baixo. Ele está bem atrás de nós. Nós devemos ajudá-lo e contar pra ele como se chega no campo dos milagres. É segredo. Mas eu gosto dele. Está bem. Legal, eu acho que eles vão me ajudar. Mas então eu acho que vamos ter que lhe dizer quais são as palavras mágicas, né? Isso mesmo. Eu esqueci. Ah, mas eu não. Quais são elas, hein? Quais são? Deixa eu refrescar a sua memória, amigo. Primeiro cava um buraco no chão, depois diz as palavras mágicas. Lembre-se, essas são as palavras mágicas. Pimba, pim-pim, ave mágica, cresça pra mim. Eu mudei de ideia, ele não vale isso, vamos! Por favor, não vão! Diga-me, como posso chegar ao campo dos milagres? Ora, é por ali. É melhor se apressar. Espere! Espere, não acredite neles, eles são mentirosos. Oh, vai embora. E agora? Lindo. Ei, cadê os meus olhos? Aqui. Pimba, pim-pim, árvore mágica, cresça pra mim. Pimba, pim-pim, árvore mágica, cresça pra mim. Oh, está escurecendo. Tudo bem. Logo eu vou chegar ao campo dos milagres e tudo ficará bem. Eu serei rico. Yippee! Passe todas as suas moedas agora mesmo. Onde estão? Passe pra cá! Agora mesmo, vamos! Seu... estão na boca dele! Devem ter um gosto horrível! Vamos ajudar o rapaz, tá? Deus! Ai! Ora, seus... Onde ele está? Eu não sei! Ele estava aqui! Eu peguei! Bela pontaria! I hate ghosts! You can't scare me! The box and beans!
Oh, por favor, me ajude a atravessar. Obrigado. Logo, Pinóquio passou pela casa da professora da escola, Mary. Ah, socorro! Socorro! Tem dois fantasmas tentando me roubar. Socorro! Socorro, por favor! Por favor! Oh, fantasmas, que ridículo. Boa noite. Ah! Nós vamos deixar você dependurado aí um pouquinho até você decidir abrir a boca para que as moedas de ouro caiam. Mas espere um pouco. E se elas caírem e rolarem pelo chão, elas podem ir pra qualquer lugar e nunca as encontraremos. Não, mas isso deve dar um jeito no problema, hein? Sim. Sim. A gente se vê. Não se preocupe. Nós voltaremos. Amadoro, olhe lá. Ajude, Amadoro. Todo mundo pra fora, todo mundo pra fora. Andem, andem. Vamos lá, pessoal. Chamou o doutor. Estou indo. Eu sou grande, doutor Coruja, ao seu dispor, senhor. Olá, Amadoro. A enfermeira Han à sua disposição. Eu tenho altas recomendações. Será um prazer ajudá-lo no que eu puder. Como vai? Eu sou o doutor Gafanhoto. Não lhe dê os ouvidos. Eles são leigos. Bom. É isso aí, rapazes. Continue encerrando. Vamos. Cuidado. Oh, doutor. Oh, deixe-me ver. Eu diria sem pestanejar que a julgar pela posição dele está extremamente cansado. Não, de jeito nenhum. Eu posso dizer que pela falta de pulso ele está com febre muito alta. Ele precisa de cobertores. Ambos estão errados. Eu posso dizer pela cor dele que ele foi envenenado. Cogumelos, eu creio. Se ele comeu cogumelos venenosos. Mas ele não podia saber. Ora, isso não passa de bobagem. Claro que sim. É óbvio que ele tem febre alta. Eu vou buscar cobertores para mantê-lo aquecido. Oh, e o que, que eu vou fazer? Ei, eu acho que tem um óleo de castor. Não, óleo de castor é muito ruim. Quem é óleo de castor, hein? Bem, Pinóquio, você nos deu um susto terrível. Meu nome é Mary e este é Amadoro. Vamos tomar o café da manhã assim que você se lavar. Ah, mas Mary, posso me lavar depois do café? Não, não. Amadoro, leve o Pinóquio até o poço. Veja, ele se foi. E o que nós vamos fazer?
Espere um pouco, eu tenho uma ideia. Vamos visitar um amigo meu, morcego. O morcego? Eles me dão arrepios, eu e morcego não... Escuta, ele é amigo meu. Leite? Oh! Não, não, não deve beber do bico. Aqui tem geleia. Pinóquio, com as mãos não. Mas elas estão limpinhas, veja. E agora você vai lavá-las de novo. Vá depressa. É que tenho que lavá-las de novo? Pode ter certeza que sim. Minha nossa, enquanto voltar, vamos aprender bons modos. Eu não quero aprender isso. Vamos. Quieto. Escute. Entendi. E agora, Pinóquio, esta lição será sobre matemática. Matemática é o estudo dos números e como eles afetam a nossa vida. Eu vou te dar um exemplo. Agora, digamos que você tem duas belas maçãs e chega alguém e tira uma delas de você. Com quantas maçãs você ficaria, hein? Duas. Ficaria com uma. Não. Duas. Mas está errado. Não está, não. Eu nunca deixaria alguém pegar uma maçã minha. Eu lutaria com ele. Pinóquio, acho melhor esquecermos a matemática. Vamos praticar com as letras. Madoro, por favor, traga papel e tinta para Pinóquio. Agora, pegue a pena e tente copiar as letras que eu ponho na lousa. Oh, Pinóquio, você é um menino mal criado. Eu vou ter que castigar você. Madoro, leve Pinóquio para o celeiro. Não, não, Madoro! Oh, puxa, ele é um menino difícil. Pinóquio, aqui... Eu estava procurando você, Pinóquio. Seus amigos, a raposa e o gato, estiveram aqui para te levar ao campo dos milagres. Isso mesmo, eu faço isso. Pinóquio, eu vou voltar à meia-noite. Espere por mim. Entendeu? Tá bom. Dois, três, quatro... Tudo certo. Agora pegue a bola e jogue-a na balança enquanto você fica na outra ponta. Eu vou esperar por você. Tá bom. Vamos, depressa! Siga-me! Aqui estamos. Onde estou? Onde é esse lugar? Relaxe, não se preocupe, estamos aqui. Sim. Nós queremos te dar as boas-vindas à Terra dos Simplórios. Uau! Olhem! Olhem ali! Que gozado! Venha, vamos! Sabe, o campo dos milagres é nessa terra. Oh! Então vamos. Por aqui.
Daqui! O governador. Oh, que prazer vê-los de novo. Adeus, olá, acho. Oh, o chefe. 4, 17, 12, 11, 8, 6, 9, 4, 3, 2, 0, 0. Espere um pouco. É o chefe dos Bulldogs, seus homens. 6, 1, 7, 4, 9, 6, 2. Agora vamos indo, garoto. O terreno está ótimo para o plantio. Você não quer uma colheita tardia, o quê? Venha depressa. Aqui estamos. Coloca-as no chão agora. Depressa. É, vai em frente. Cava o buraco e põe aquelas moedas de ouro dentro dele. E não esqueça de dizer as palavras mágicas, hein? Não, eu não quero que fiquem olhando. Ah, mas é claro. Nós vamos embora. Pronto. Pimba, pimpim. Árvore mágico. Cresça pra mim. Por que não vai embora, hein? Por que não cresce? Vamos, eu fiz tudo o que tinha que fazer, não fiz? Como é que você não começa a crescer? Depressa, sim. Obrigado, cavalheiras e senhoritos. Meu governador, vamos. Eu devo alertá-lo. O quê? Sim. Fale mais! Um fazendeiro de lixo? Um fazendeiro de lixo? Mas cresça assim! O que é? Eu não disse as palavras certas! Há um menininho de madeira plantando lixo! Não! Vocês não querem que cresça mais lixo, querem? Isso é legal! Se o governador ouvir... Alguém fique enrascado! É você! Eu! Ora, deixe que eu cuide disso! Segure-se! Oh, o que aconteceu? Ele me atingiu por trás. Você foi corajoso. Pois sim, chefe. O senhor é muito corajoso. Provavelmente vai ganhar uma medalha por esse caso, chefe. Pegue-no! Ah! Vamos! Livre-se dele! Vamos! Oh, vamos! Oh, vamos! Não, não, não! Oh, vamos! Oh, oh. Vamos depressa, vamos pegar o ouro. Ah, oh, conseguimos, rapaz, veja isso! Amigo, qual é o problema? Você me ajudou a quebrar o recorde de saltos. Se eu puder fazer alguma coisa por você, é só pedir. Vamos, vamos. Eu fui um bobo. Eu perdi o meu ouro e tenho que voltar para o meu pai, Gepeto. Ele precisa falar com o senhor. Escute. O Júnior está aqui ao seu dispor. Eu vou chamar a tartaruga. Ela é a mais velha aqui do lago. Vou chamá-la agora. Olá, Sarah, por favor. Acha que pode ajudá-lo? Ele tem que voltar para o pai dele. Gepeto, ele tem que voltar. Pinóquio, eu ouvi falar de você, rapaz. Eu conheço o segredo. Muito tempo atrás, um homem grande com uma barba estava atravessando a nossa ponte. Ele deixou cair uma chave mágica no lago.
Eu fiquei com ela todos estes anos, sabendo que quando fosse a hora, eu deveria dá-la para um visitante especial. Você, Pinóquio, é este visitante. Esta chave desvenda o segredo. Você encontrará o caminho de casa, Pinóquio. Mas qual o segredo? Você logo saberá. Obrigado, adeus. Oh, não. Oh, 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 Pierrot. Pinóquio, Pinóquio. O que está fazendo aqui? Bem, eu... Como escapou do Zampino? Eu fugi dele quando ele ficou doente. Ah, ele está doente, é? Ele não está mais doente. O médico curou. Qual médico? O Dr. Gianni curou o Zampino com uma poção que ele fez de uma planta de um lago na terra dos Simplórios. Não é longe daqui. E ele disse ao Zampino que ouviu um sapo contar sobre um segredo que era mantido por uma velha tartaruga. Zampino fez-lhe perguntas sobre o lago e há quanto tempo a tartaruga tinha encontrado o objeto secreto. Deve ser a chave. Se essa chave é tão valiosa quanto você diz, Zampino, eu garanto que vamos encontrá-la. Eu estou preparado para capturar qualquer criatura daquele lago, se necessário. Não se preocupe, meu. Você será bem recompensado, meu amigo. Ora, obrigado. É sempre um prazer ajudar um amigo. Não podemos deixar Zampino pegar essa chave. Temos que impedi-lo de alguma maneira. Sim, eu já sei. Puxa. Espero que Pinóquio esteja bem. Espero mesmo. Aqui estamos, Pierrot. Olá, Mary. Eu quero te apresentar o meu amigo. Seu nome é Pierrot. Olá, Pierrot. Olá. Então, vocês devem estar com fome. Vão se lavar e nós arranjaremos comida. Ih, Pierrot, ela tem a maior mania de se lavar. Se você comer com as mãos, ela manda você lavá-las de novo. Tô tão desarrumada, tão desarrumada. Por favor. Por favor. Obrigada. Isso parece uma delícia, Mary. Tome, Pierrot. Não, não, eu não quero, não estou com fome. Obrigado. Quero que eu cante uma canção. Muito bem, Pierrot. Nós ficaríamos honrados se você cantasse para nós. Os sapos, que ele tem a chave. Ele está vindo para cá nesse momento. Ele está furioso e trouxe cães de caça com ele para ajudar a achar vocês. Depressa, por favor! Madoro, temos de sair daqui agora mesmo. Temos que nos esconder em algum lugar. Sim, vamos.
Tire Mary daqui! Maduro, fique aqui comigo! Vamos lutar com eles! Pega a chave aí, vamos! Nunca! Na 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 na! Olha, seu baixinho! Oh. Não consegue pegar! Eu vou te dar uma surra! Você vai ver! Ai, ai, ai! Ai! Eu te pego! Vem! Vem! Um pouco mais apertado aqui. Qual o problema? Não consegue me pegar? Na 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 na. Nossa, pedacinho de madeira, eu vou te pegar sim. Na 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 na. Não consegue. Minha barba. Saia da frente. Senhor Galo, eu gostaria de contratar o senhor. Eu preciso entrar na taverna sem ser visto. Gostaria que me ajudasse. Sai daqui, seu frango crescido. Eu gostaria de poder dizer que gostei do seu vinho como você gostou das minhas piadas. E eu quero o vinho que está naquele jarro. Traga para mim agora mesmo. Mas aquele jarro está vazio. Então vamos jogar os ossos nele. Pronto. Quando eu acabar com isso, vamos procurar o Pinóquio. E agora que eu comi alguma coisa, estou pronto para ele. Nada vai me impedir de pegá-lo. Nada. Nada, Zampinho. Atenção. Eu sou do mundo dos espíritos. Eu não deixarei que toque o Pinóquio. Viemos, espírito. Eu sou todo poderoso espírito dos bonecos. Sim, entendo. Você será castigado pela sua crueldade com os bonecos. A menos que diga qual é o segredo da chave. A chave abre uma porta mágica atrás do quadro da lareira na casa do Gepeto. É aqui. Esta é a taverna que o Galo disse que ele entrou. Mas ele deve estar escondido. Como eu vou se encontrar? Não se preocupe. Ele sairá de esconderijo quando ouvir a má notícia. Meu amigo, você soube que 10 minutos atrás a polícia prendeu Pierrot, Mary e Maduro, seu fiel criado? Mas o que aconteceu com o Pinóquio? Isto vai lhe custar.
Obrigado. Não se preocupe, eu garanto que ele está aqui mesmo. Um, dois, três... Ah! Ei, volta aqui! Ai, ai! Ai! Depressa! Corre! Anda! Isso vai lhe ensinar-lhes a conspirar com um plantador de lixo. Chegaremos logo. Depressa! Depressa! Não falta muito! Não falta! Não chega! Cuidado! Cuidado! Vocês estão bem? Estamos sim. Não se mexam. Vamos! Vamos! Venham para o Zampino. Desta vez não escapam. Espere um pouco. Se a gente fizer bastante barulho, alguém vai ouvir e virá nos salvar. Ei! Estão gozando da minha cara, vocês vão ver. Pinóquio, fico feliz que esteja salvo. Oh, papai, sinto saudades. Eu te amo, filho. Obrigado. Não vai escapar desta, eu juro. Sim, olhe, papai. Tem de me ajudar, por favor. O que aconteceu? Por favor, me diga. Pinóquio, filho do italiador, roubou uma coisa minha. Entendo. Talvez eu possa ajudar. Oh, sim, excelência. Sim, guardas. Vão com este homem e ajudem-me a recuperar sua propriedade. Agora mesmo! Certo, Maduro! Tire a tela! É Pinóquio! Abra a porta, deixe-me entrar! Vamos, abra a porta! Esta é a sua última chance para abri-la! Arrumem! Vamos, vamos! Vamos, vamos, vamos! Vamos, todo mundo para baixo! Vejam só tudo isto. Eu não acredito nos meus olhos. Este lugar é interessante, é lindo. Nossa. Oh, Julia.
que não pariu! No fim da escada, havia uma porta muito bonita. E quando passaram por ela, estavam diante do teatro de bonecos mais bonito do mundo. Olá, Pinóquio. Que bom que conseguiu. Olá, Grilo. Que bom ver você. Desculpe a maneira como eu agi antes. Eu te perdoo, Pinóquio. Você não podia saber nada daquela hora. E falando em hora, acho bom subir aqui e dar corda no relógio para o show começar. Tá bom. Que beleza! O nosso próprio teatro! Que legal! Vai ser tão divertido! É! Upi! Que legal! Logo, o teatro de bonecos do Gepeto tornou-se o mais famoso do mundo. Zampino ficou furioso. Ele até tentou bater de porta em porta, mas ninguém ia mais ao teatro dele. Você é aquele homem malvado, Zampino. Vai embora. Como eu pude ser tão cego? Hã? Rapaz, eu tinha a mágica nas palmas da minha mão.